Buenos dias, buenos dias! Viemos numa praia em Mie. Gente, muito linda a praia. Muito, muito bonita. Mas as ondas estão bem fortes, dá medo. Parece que a onda vai te sugar lá pra dentro do mar. Mas tá muito lindo. Ai, aproveitar hoje. Demoramos 3 horas, gente, mais ou menos, pra chegar até aqui. Mas o local é muito lindo. Olha que legal, desse lado tem o rio. As crianças, ela tá falando que tá bem gelada. Tá gelada, Mica? Mica, tá gelado? Cara. Eita, olha. Gente, bem difícil de eu aparecer aqui nos vlogs, mas eu coloquei aqui pra ficar aqui fixar. Cara de cansada, tô aqui sentadinha vigiando meus filhos, que eles não querem sair da água. Aqui é bonito, mas as ondas são muito fortes, então a gente não pode desgrudar o olho das crianças, porque não descuidam, né? Não se sabe o que pode acontecer. Eles estão aqui bem na minha frente, o Diego e a Mica brincando em cima da boia, e o Rio foi lá ver se tem alguma coisa para comer. A Mica e o Kaita. Ah, agora aqui. Ficamos 2 dias na praia. Vai ser o último tibum aqui no mar com o marido. E aí, o que, que você achou da praia? Boa. Mas boa? Só que tem muita onda. Olha aqui. Que lindo. Muita onda, muita onda. Mas como as minhas crianças estão com as minhas amigas, né? Então vou aproveitar e dar um tibum aqui com o marido. Vou colocar meu celular aqui no meu chinelo. Senão a onda leva embora. Vai, Kaita! Uhul!
Ai, que papai chamando.